esse é meu rio. Cida Moraes, diretamente de Mariana. Mas nós não vamos mostrar o lado ruim da cidade. A cidade está se reerguendo, sobrevivendo com muita força. Cida, é com você. Esse é meu rio. Bem, pessoal, a gente está aqui no Centro Histórico de Mariana. É onde houve aquela tragédia e hoje a cidade ainda sobrevive com muita dificuldade. Mas, enfim, é uma cidade bonitinha, pitoresca. E a gente está aqui bem na pracinha onde tem o Centro Histórico. Aqui foi o primeiro arraial, né? Esse arraial cresce, vira uma vila, então foi a primeira vila e a primeira sede do Bispado de Minas Gerais. Minas nasce aqui. De todas as cidades de Minas Gerais, aqui é onde teve no século 17 e 18 maior concentração de pessoas que vinham para cá junto com padres e bispos interessados na grande quantidade de ouro que estava sendo encontrado aqui. Só que naquela época, isso aqui era apenas um vilarejo, uma vila, e o bispo não podia morar em uma vila, porque quem morava em uma vila era chamado de vilão, e cidade, cidadão. Só que vilão era sinônimo de uma pessoa má, ruim, então ia ficar muito feio para o bispo ser chamado de vilão. Aí o povo reúne, mandam cartas ao rei de Portugal, pedindo que elevasse aqui a categoria de vila para cidade. Dom João V, o rei, era casado com a rainha, Maria Ana Vitória da Áustria. Então, ao descobrir muito ouro aqui, ele resolve homenagear sua esposa, ele junta ali a palavra Maria com Ana e dá o nome da primeira capital de Minas Gerais, de Mariana. Essa é a igreja de São Francisco de Assis, ela é datada de 1763 a 1794, demorou 31 anos para ser construída. Tem um trabalho do Aleijadinho por cima da porta em pedra sabão, com a assinatura do artista que era deixando aquelas três cabecinhas de anjo em formato de um triângulo, que era o principal símbolo da maçonaria, porque o artista era maçom. Ao lado, a igreja de Nossa Senhora do Carmo, é datada de 1784 a 1814, e a posição das duas igrejas estarem construídas tão perto uma da outra, isto materializa a grande rivalidade que havia na época entre as duas maiores ordens religiosas. Foi uma disputa de poder, uma disputa por fiéis, que houve entre as carmelitas e os franciscanos. Eram grupos de comerciantes aristocratas com mineradores intelectuais. No século XVIII, a missa nas duas igrejas era feita na mesma hora, para ver quem que estava frequentando qual, que estava com maior número de fiel. No século XVII, a Igreja Católica, com o apoio da coroa portuguesa, divulgava um documento que dizia que quem nascesse negro não tinha alma, não tinha vida perante Deus, o Criador. Então essas pessoas eram tratadas exatamente como animais. E Mariana é também uma das poucas cidades históricas de Minas Gerais que ainda hoje conserva o tipo de calçamento original do século 17. Essas pedras chamam seixos rolados, porque são pedras que vinham rolando dentro do ribeirão durante muitos e muitos anos. Elas criavam naturalmente esse formato arredondado de vir rolando. O doce pé de moleque, ele surgiu aqui em Mariana no século 17. Antigamente as senhoras já faziam esse doce. Enquanto elas faziam o doce, os meninos ficavam buscando as pedras lá embaixo. Na medida que eles chegavam aqui com as pedras, eles mesmos vinham calçando o centro histórico da cidade. Então naquela época o doce era muito gostoso, mas não tinha nome. As senhoras estavam procurando um nome para dar para o doce. Quando elas colocavam os doces para secar nas varandas das casas, um moleque pegava o doce e saía correndo. Sempre uma outra senhora via e gritava com o moleque: "Oi, não roube, moleque, pede, moleque." Aí acharam o nome pro doce. Luciano, o que que acontecia com os escravos aqui no final do dia, quando eles trabalhavam para fazer, fundir os ouros? Sim, durante o período que eles estavam trabalhando aqui, passavam pessoas do lado de fora com uma garrafa vazia e entregava para o escravo, falava com ele: "Ó, se você conseguir arrecadar meia garrafa dessa de ouro, eu aqui fora compro sua alforria, você será um escravo livre." Então os escravos começam a contrabandear o ouro, eles começam a colocar o ouro debaixo das unhas e em meio aos cabelos. Já os que trabalhavam dentro de casa de fundição assim, era muito comum eles engolirem a pepita de ouro. Então no final do dia vinha duas pessoas aqui, a mando do rei, com uma garrafa que tinha um líquido que seria hoje um poder relaxante, né? Aí ele tomava 3 goladas desse remédio e na sequência ele ia para um banheiro de fundição para ver se ele havia engolido ouro. Quando era pego com o ouro, ele era levado para aquela coluna de pedra-sabão no centro da praça, onde tem aquelas 2 argolas de ferro. Ali os escravos eram amarrados e açoitados muitas das vezes até a morte, para servir de exemplo para os outros. Essa é a igreja matriz da cidade, matriz de Nossa Senhora da Assunção. Esse título de matriz porque ela é mãe de todas as igrejas de Mariana. É a primeira a ser construída, a mais antiga, datada de 1709 a 1760, demorou 51 anos para ser construída. É a segunda igreja mais rica do Brasil em termos de ouro e arte. Ela só perde para São Francisco de Assis, lá em Salvador, na Bahia. Foram gastos, no total, 455 quilos de ouro para decorar todo o interior da igreja. Chamo o Luciano, trabalho aqui como guia de turismo e deixo aqui um convite para que todos venham conhecer minha cidade, a primeira capital de Minas Gerais. Aqui nasceu Minas. Esse é meu rio.